Estava-se a ouvir? Make sound Estava-se a activated. ouvir? Já estou aqui. Tá lá, Estou Ui, aqui, estou Mocha aqui, não estou viu aqui. tudo. Estás a Não fazer viu uma cena, tudo? um anúncio para a Red Bull. Estás a Ah, fazer isso uma não vou lata nada, gigante velho. com Não vou abas. nada. Votem no não, caralho. Já vou morrer, não é? Abriu long. Tem head, morrendo. tem head long. E tenho eu também, estão Também à não direita. tens aí. Está aí close, Bruno. E um com head à esquerda, né? Olha, tens dois head Tem no head os long, dois, povo. meu. Carro! Está no carro! Ajuda-me! Vem, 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 mata o filho da Paz. puta. Getting the bomb, guys. Ele deve estar à escada, Zoom. E yeah, ataque tá, já ouvi. Tá sem ter. Gaelo, não morras, Gaelo. Eu quero que ele passe com o Lolo. Tá long. Eu vou ver lá. Long? Long, vem. Ah. Outro. Base, base. Vai. Que agressividade. Nice. Muito forte. Achei um que o virasse jogador de Tetris. Hã? League of Legends? Tetris. Para Tetris joga o marinheiro, não é? Vai morrer. 1, 2, 3. Forget. Deixei para a esquerda, não é? Vou flashar fora. Tito cego. Ih, mal. Boa flash. É o que é que eu olho? Caralho, pistola, não é? Está direto, caralho. Levaste logo, bebé. Não foi meu, foda. Queres isto? Não. Oh, meu, dá filha da puta! Vai jogar ali, dá-me essa merda. Dá essa merda já, e levas isto. Dropa isso. Outra merda qualquer. Da coisa. Ah, não passou nenhum, passar agora dois. Vou comprar agora, caralho. Não começa a fazer essas merdas. Ah, vou puxar para um vocês. De pistolinhas. E já chega, caralho. Parável. Ele bate o ar, ele bate o ar. Vou puxar em baixo, pô. Vou puxar em baixo duas. Isto é uma branca. Ué. Parece Natal. Está aqui outra smoke. Estou fodido. Está aqui no meio da smoke. Vai, escadas. Escadas. E um embaixo. Escadas e porta do meio. É? Já, já. Olha, smoke para bazar. Está, está para aí. Está. Desculpa, ele tinha dado. Ó. Vou jump. Faltar também. Nossa. Rampa. Eu vejo a direita da rampa, vejo uma esquerda só, pô. Tá lá na rampa. Andar para as escadas, cuidado! Escadas! Escadas. Oh, e eu no meio, olha! Está logo, quem é que é escarado? Quero saber! Bruno, estava aí no meio? Ai, morro! Mataste! Se era este! Era, parecia! Se de Deus! Eu me ouvi logo, mas não tenho a certeza! Pode ser, pode ser, pode ser! Está aí. Tá aí no azul. Olá, velho. Apanhar a capa. É, não dá a arma. Atrás 3 quests, agora vais morrer logo. Dropas uma, Fox. Drop. E... Tá certo? Tá. Tá, tá, tá. Topi. Queres flash? Filhas da mãe. E tá aí a bosta à esquerda, Bruno. Uou.
Está na puta da... Na, foda-se. Vou colocar a base, Nino. Naquela merda à esquerda. Passei alta. Caguei nisso. Foda-se, no andai. Estou cego, foda-se. Estava a faltar a palavra. Vou smocar a corta aqui, não dá? Passar alta, tava... Belo. Passei alta. Foda-se. Vou bolar em baixo. Vou ganhar as escadas já. CT morto. Está ali embaixo. Escadas? Há outro CT, povo. Opa, dá. Esconde. Anda velhinho. Há dantes mesmo. Quê? Vou falhar. Pensa mesmo que é o que é. Vazou. Nice. Vou picar longo, alguém me flasha. Ixi, comprei isto, não compres. Okay, anda, anda com nós. Vou saltar, ó. Dá, vou saltar. Queria passar, tá bem o flash. Be safe. Let's go, my friends. Outro! Há outro! Aí, velho! Ei, ok! Deixa eu. Tem um long da W. Olha ali a cabeça aí. Foda-se! Olha a W! Tá, tá, pode estar, pode estar. Tem é certeza, certeza. Um deles deve estar para aí assim. Que assunto, velho! Cala long, cala long. Então, long. Vamos escadas. Siga que é que é que é. Vai, galo. Estás a ver o log? Estou, das não. Escadas. Ok. Anda, Muto, mostra-te agora em aim. Espera aí, eles vão estar à espera, né? Ele? Ah, lá. Não acertei-lhe alguma. Deu a demora destes gajos a vir, velho. É a Rita, é a não é? Meu Deus, velho. Toca. Estás a ver esse corpo aí? Me esquece, cheio de um desenho. Opa, mas eu daí, que dropa. Ó, oh, comprei sem querer. Flashas para mim? Ah, é, eu tá posso flashar. Puta, é muito pesada aquela arma. Eu só gosto mais de mexer a disparar. É o teu ponto forte. É. Agora anda toda a gente com a mania do crab walk ou crab pick ou caralho. Não é assim que diz o Zorlak? Fala sozinho. Opa, eu estava a perguntar, foda-se. Ninguém quer responder, está-se bem? É, ninguém. É só o que é que o que é que disseste? Estava a perguntar se não anda agora toda a gente com a mania do crab walk e do crab pick. Que essa merda. Também não sei, não posso. Lá, o Zorlak é que diz isso. É disparar abaixado, mas tem que dar aquela corzinha. Estava a falar para o chat, até para vocês, porra, eles são os filhos da puta. Tens de começar a streamar, bro. É verdade. Não tens PC? É o DFK ainda antes chegou, há 2 anos que tem contrato com ela, é nada. Olha aquilo, que é que tem controle, né? Foda-se. Trabalha. Não faz nada. Não. Nem vou dizer nada aqui. Nada long. Nada. Uma coisa é fazer as off-fox, outra coisa é fazer as off-fox CG. São coisas distintas. Oh, tá na rampa, povo! Ih, é sério. Um AW! Não sei, eu não consigo matar. Tiro espaço e não dá, bro. Gabe, estás uma W lock incrível. Eu não estou a ver nada, velho. Eu W lock. O que é que faz aí esta, meu? Olha aí, eu parece. Vou jogar a marinheiro. Tô abaixo! Eu só feito foi a marinheiro, o marinheiro só foi bem. Mataste ali o Melo na rampa. Gajos parados não consigo matar, já bicho. Marinho. Foda-se. Por aí o gajo. Vou saltar meio e vou varrer esta ronda. Olha, vou com o Bruno então. Baixa meio, é assim. Puxar outra. Da esquerda! Tá close. Vamos ver que é que é. Vamos, opa. Close e outra à esquerda. Caga, não faz nada que. Nada tipo smokes.
Estão fora! Oh, oh, entrou o Kegas! Outro, porta, porta, porta! Opa! A lupa não tomba o. Entrou? Entrou, está no carro! O Kegas joga sozinho! Espera aí! Ah, não eras tu, meu, era o Gel! Eu só estava a ouvir o Marzão e o pau! Olha aqui! Só dei um tiro, meu! Opa, não, eu ouvi pai 4 tiros de dado. Eu só dei um tiro, burro. Estás pai a descer. Olha, ninguém disparou nada. Okay. Peço desculpa. Eu dei um tiro e matei o gajo. Estavam a ouvir. Opa, ali um gajo que usa a porta, o gajo entrou. Esse eu vi, meu. Também vi, Rui. Também vi. Mas ninguém disparou, o que é que não deste? Foi não. Eu dei um tiro e matei o gajo. Quando começa a ver duas AWPs, é. E o Gelo que tem uma ginga boa. É a mesma arma para ele. Para mim, vou entrar atrasado. Vou passar. Está lá no, na esquina um, cuidado, não sei se está à direita. Bota. Ah, acho que é fácil. Está à direita, está à direita. Abrir, close. Ah, oh, não me acredito nisto. Então deixa eu ter a mute. Anda-te abaixo da AWP. É? Estão 13 lá, olha lá, vai pro caralho! Ei, não me mata-me, filho da puta! Estão 3 guerrinhas! Não, temos o Fugado que eles agora é a AW, pô! Só para jogar a AW, só para meter não? Não, estás a jogar bem! Tem outro, guerra, tem outro! Ó, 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 olha para isto! Estão 3 em baixo, mute! Estão a preocupar com a guerra! Já matei o meu, agora bem, deu que isso! O que importa é matar! Diz o outro! O voto Smith. Obrigado. Pronto. Boa lupa, Gelo. Tenho que comer, meu Deus, sem fome. Ah, pô, assim vamos demorar mais a acabar com isto. É que é isso. Se mataram todas as rondas, não está mal. Tem um pé dinheiro, Gelo. A ti não, estás a fundo de desemprego, portanto. Não. Pode-se arranjar mais formas. Move it, move it! Smoke! Grenade! I'm throwing flashback! Flashback! I'm throwing flashback! À esquerda! Smoke! Que eu vou com a bomba sozinho, viu? Abaixa long, abaixa long! Escapa, não estou a ser bom, xalong! Vou xalong! Passa-te aí, passa aí. Não tenho. Né? Passa, passa, que é que eu não abras tudo. Não, não abras tudo. Onde? Boas! Foda-se, só quecas! Ai, que sério! Foda-se, eu ia bem, era sempre. Já não me sinto mal. Não, agora. Tá bom. Não. Foda-se, fugiste, isto toca a todos. Tá bom. Opa, para, pá, não estão a falar os pés deste pá, lado. Vou puxar as escadas. Anda, que é que está a branco? Ele até. Ele pegou na. Ah, opa! Tá, close no meio. Querem que faça o também? Não, tá. Olha, não sei eu, olha! Tá na porta, acertaste bem. Não? Yes. Anda, Keca! Anda, Keca! Tá portas do Via! Portas do Via já fugiu para a nossa base, Mute! Onde? O long, portas! Long e Via! Ele flashou, está túnel, Mute! Ya! Tem a certeza! Tá o túnel baixo! Túnel long! Rapaz, ainda estou a pensar naquele túnel, Mute! Poxa, long, Mute, Fox! Foda-se, ele está bravo! Portas de longo ou fora de longo, puto? Ah, não sei dele. Ele não tá aí. Oh, tá aqui close, meu. Parece que tá aí, que... Quem é que sabe? Fica nada. De costas, não é, filho da puta? Tu é que fizeste resto, eu tava com o meu bom. Queres a double? Joga tu, se quiser, é igual. Joga tu. Pega, pega. Queres jogar a double? Podes ficar. Muito. Cuidado, túnel. Nada longo, povo. Nada longo, povo. Escadas. Queres escadas? Boa sorte, longo. Foda-se. Estou
Estou branco. Outro, vai chover, menino. Espera, eu vou contigo. Nada. Não sei se foi esse que me matou. Morreu, tu não vais. Como é que é isso? Dá-me arma. Aqui, que é que eu já falei. Ei, okay. Enganei. Ah. Porquê que às vezes não consigo comprar no Let's go! É bug esta merda ou não? Aqui é? Sei. Sei. Dois. Focaram, cuidado a avançar. Avançou o túnel abaixo. Cuidado túnel abaixo. Nada, bom bolado. Vamos meio, via, vamos meio. Ele está aqui um B, olha. Não vais? Olha. Está um B de scout. Pode ter rushado o túnel, mudo. Está de scout ou AW? Scout ou AW? Foda-se. Foda-se, à direita. É tua, puto. Qual é tu, não estás a chegar agora? Achas? Tinha que atender. Os 10, acho eu. Já, já. Ei, da puta, velho. Mesmo, velho. Não podia estar no túnel, eu. Opa, ele estava escondido do túnel, mas mesmo assim. Leitura. Eu acho que ele chegou, o túnel não te viu. Yeah. Nem sequer pensou que pudesse estar escondido lá mais para dentro. Devia era ter ido lá dar o pestigo, mataram. Ah, tu jogaste bem. Foi só o vale, eles entraram, matas um. Pois era. Pronto. Puxou o meio, meu filho da puta. Puxar aí, puxar aí. Tá cá, mas... Tá cá na direita, cá na direita. Tá lá em cima. Não tá mal, mal lado. Não dá um costa já. Desce, peraí, peraí. Espera. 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 À esquerda. Atrás. Atrás, meia vida. Atrás, meia vida. Vou plantar para longe. Já. Para as escadas. Viste logo, Bruno? É só. Não, tá. Bloco. Santo, vai-te me dar logo o E de caralho. Filha da puta. Olha que eles estão. Estão sempre a contar, mas vai. Ah pá, estou longe do moço militar. Vou mandar para ela. Ah, era o Botar. Boa. Posso escadas, cuidado. Pode ouvir. Vou achar aqui. Pode ser, ele matou de 100. Está no canto, moço, filha da. Está no carro, soro. Está no PS. No carro ainda, pessoal. Boa, esquerda. Está um gajo em baixo também, acho que. Queres mandar o pior flash do mundo ou viste ainda bater em 3 cedo? Foda-se. Não te viras, foda-se. Estava a me dar a maraco. A maraco o gajo do carro. À esquerda, caralho. Na paradinha. Horrível. Bruno, o terrível. Vai já para a pelota, Bruno. Ele vai ser a minha pista. Eu vou com ele. Vai com ele, vai, vai. Ah pá, eu ajudei há bocado. Ganhamos a ronda. 4 gays. Então não, não vai dar os saltos. Quem é que faz o long, calma? Long? Sozinho long, é via, pô. Eiii!
Oh, tá aqui, olha. Oh, não, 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 não me acredito nisto. Foda-se. Tenho tudo abaixo. Não. O gajo não sei o que é que queria. Vou estar à espera, não é bom? Bom. Não. Estão para vocês, eles. Tá, não. Não. Então deve estar lá dentro logo, o que falta? Bastia, oh, caralho. A bomba. Está a bastia à direita, Mute. Está pelo túnel. Está para vocês, não vê? Está a freio. Vem para vocês, rapa. Agora vou matar um gajo do SP, meu. Vai ser scouts estes cães, tudo bem? Vai. É? Então, oh Bruno! É? Vais rushar comigo, Bia. Foda-se. Quer passar a guel, passa para a guel. Anda. A guel está bolada, mano. Opa. Get wall cool. Passou escadas, dois. Salta um baixo. E caralho? É o guerra. Estão fora de long, pô. É para long, eles. Long, long. Está à esquerda. Está cá, pô. Está outro. Dois aí. Parejo. À direita no carro. Está aí, pô. Está a fazer aquilo. Compraram. Dá alguma coisa? Dá-me. Vou ficar mesmo. Quer, bro? Quer, quer. Está uma famosa, espera. Foda-se. Não tenho colete, cara. Okay. Desculpa lá. Vai fechar? Saltou, saltou. Ei, vou morrer da base, vou morrer da base. Já, estava a tentar. Porque eu armei aqui, velho. Me matou. Vai. Eu vi a ajudar. Um gajo no bicho. Calma, é, então. Acho que eles já estão aí, Gael. É no A? É no meio, eles estão no meio. Pode entrar meio B? Digam-me só. Não. Se em B, tem o rei na espera. O chão está clear, está bom. Nada meio. Tens flash? Não. O que é que és? Pô, pá, tá no túnel. Oh, já estou a ver como é que vai ser esse. Flash no meu long. Deus. Flash no long. Long, long. Vai um escadas, Gael. Já bardei. Foda-se. Rabardi, é Bardi. A entrarem agora, passaram. User disconnected from your channel. Está lá a minha tela já. Nen, Bruno, Nen, Bruno. Vai, vai indo, vai indo. Surpresa. Vai, Gael. Tem a vista aí à direita. Tá lá, tá. Já estava no short. Filha da puta. Filho da puta. Filha da puta. Sim, acompanhado. Dá-lhe o scout. Ó, Bruno. É. É pra me dar scout, caga nisso. Go, go, go. Já vou comprar a minha MP9. Vira costas, puto. Vira costas. Saltou. Vira costas. Vira costas. Sobe ao elfo. Agora não. Cada pouco. Está aqui um dentro. Passou um escadas. Tem de avançar bem, tá aqui. Está outro, Keito. Está de escadas. Já tem. Tem head no long. Tem head no long 1. Dentro da porta do long. Bomba, mute. Um com head no long, mute. Um short, já. Aí, mas a nossa base. Tem head. Um com head long, mute. E um top mid. Puta. Foi com a bomba, não foi? Tem a... Ah, era esse. É o outro, tem a bomba. É lá. Tinha uma puta de uma... Apanhado um nosso, aposto. A minha não foi que eu gastei no... Vou granar long. Vou levar uma eagle. Tentar, não é? Eu não me matar um gajo. Aliás, tira uma pilha larga, de... vale? Vamos. Não lembro de matar o CZ. Mesmo. Ah, não tem pilha. Saltou um. Aí, close, vai avançar agora.
Eles estão sempre a saltar, é. Porque é para jogar com o bot. Dois. Leva na puta da cara. Leva na puta da cara, não é mesmo? Olha, avancem escadas, caralho. É, boost shot. Ai, que não é boost. Pô, tá boost. Que eu vou abrir. E tu puxavas via, Bruno? Puxa, tu eu puxa, não vou puxar pela puta da cara. É, vou levar. Pode ir logo. É? Falta um. Duas. E três. Três faz aqui, quatro. Nada, nada aqui, povo. Vai ser longo. Queres boost de game? Que eu? Eles têm long. Vai ser long, acho eu. Queres boost aqui? Anda, anda. Sobe tu que eu estou de AMP. Estou já estou na base dele. Eu sem AW. Cuidado. Chavas o túnel, Bruno. Eles vão pensar que estamos carro. Ah, ok. Não. Claro, velho. Vem, vaza agora. Vem, entrou meio, povo. Nada. Está lá embaixo no fosso, está no fosso. Está túnel? Até aí. Está lá no fosso sozinho, no long. Eles pensam que estamos longo, há duas horas agora. Ok, eu estou a dizer, está no fosso, está. Não sabia que estava a dar, não disseste nada, está no fosso. Está no fosso. Já estava a dar. Olha eles a molar o carro outra vez. E eles do longo. Não está lá embaixo, filha da puta. Estou a ver que eles embaixo. O Bruno está a limpar meio. Eu estou já às costas logo. Não vale a pena avançar. Está aqui? Está na cat, mu, está na cat. Está lá à esquerda, está lá à esquerda. Lula Web, filha da puta, não morre. E o outro também, acho eu. Ah pá, foda-se. Vou barcoar, vou barcoar. Ai, minha merda, velho. Oh. E mata-me ali, pá. Aí não tá ninguém. Tá aí. Posso. Bem, vou... Queres? Quero. Olha onde é que eu matei o gajo. Dás uma, bro. Era o filho da puta do bot. Dá-me isso. Por pistolas ou SMGs, estou fudido. Vem aqui. Vou flashar a dele. Ah, não. Vou cá, que é que isso? Flashei. Tá no bom. Vai, vai, pode ir. Vocês estão na base no meio, vocês não se mexem, já estou a parar. Estão na base. Só passou escadas, passou escadas. Vou jogar a goza então. Aqui um aí. Não ponhas na minha câmera, Fox. Não tá, não tá. Nem na minha, foda-se. Nada pronto, nada pronto. Este ângulo aqui. Um fora de long. E estes vão trabalhar bem a roda. Vai, levou, não vai, gajo. Caixas de caixa de meio agora. A W long e a K. Eu acho que me dou tiro aí. Levou! Não levou. Ou não foi? Não, não levou. Vamos a... coisa... Foda-se encostada num canto do túnel baixo. Foda-se. Ei, ó, bro, até calma. Ei, maybe. Ah, tá bom. Escadas passou. Matei long. Escadas passou. Tá aí, então. Já, tá. Acho que é o bot. E faltaram long, pô. Mas o bot. Olha. Aí, vou puxar e abre para tu teres. Eu estou a suor, nino. Também eu. Pega na puta, pega. Tão long. Dá um top meio. Dá um top meio. É, mata-me. Top meio, essa puta tá nova. É bem inglês mesmo. Tão de vida. Um long, ajuda, puta. Pera. Dois, rápido. Rápido. Outro a chegar. Só tenho 6 balas. Carro. Faz rush. Vai, arma na mão. Não, tá no carro, caralho. Volta. Vai, Bruno! Tá a dar bem tu, Bruno. Vê esta ronda. Ficou parado na porta. Eu ouvi o laranja também. Tu na guerra ele... É. Eu também pensei. Eu sou guerra. Arma. Top mid. Olha. Top meio. Não podes falhar, Kekas. A falar. Que puta. Até porque ele não é o primeiro a atacar os outros. Acho uma piada. Não mandes nada, Rui, que eu vou apontar. Fica de mobo, caralho. Ei! Pô,
foda-se, ok. Opa, nada mal, cuidado aqui. Percebi que não nada smoke, estás a ver? Está lá um gajo, foda-se. Opa. Cuidado, Bia. É isso, não me apetece bater o monitor, meu. Tenha meio, cara. Deploying flashbang. Tens o controle do ambiente, tens? Tenho. Boa fase. Estava ninguém, está a poder entrar. Olha o tunel baixo só. Tenho baixo, baixo. Olha, que lá em fala, moço. Tem muita pistola aqui. Ah, o tunel do long. Oh caralho, já está partida já. Já está partida. Vou flashar daqui. Uma vida ao telemóvel. Imagina nos treinos. É, Bruno? Não é o único, tenho nada a dizer. Não falo sobre o Giant, é depois não dizerem. Ah, já. Eu ando a dar aí na equipe. Já. Nossa. Olha lá o Nubes. Não sei se está à direita ou à esquerda. Vou molar à direita. Estava na minha mão. Cuidado, tunel baixo. Esquerda! Ainda bem que eu vou... Oh, vais fazer aquilo no PayPal. O Fox paga. Na boa. É, a mim não me incomoda. É tudo nosso. É, não é meu? Quanto é que custa? É bem sabe. Não sei, não. Ah, um bagel, aí. Uma giga. Uma não. Tem, sim. Duas. Tá. Eimos. Uma vida ao telemóvel. Aqui, ó. Até escadas. Está a subir. Por aí. Outro! Tá aí outro coelho! Dois? Até das escadas, eu furei um deles! Show! Furei um deles! Eu acho que furei os dois até, meu! Já dá bem! Um vai escadas e os outros vão ver! Já! Yeah. Tá aí, armado em fogo! Foi o que eu furei, tá a sorte! Tá bom, tele! Bebês! Não me digas! Tá a subir! Não! Mas. Nossa. Ah! Dei 73, esse filho da puta. Não foi este, não. Ah, pois é que. Não vou cagar nada, o KW não está mesmo a pintar da maneira. Vocês... É, o problema é que vocês não. Eu apanhei no chão, velho. Eu não tô... Eu estava de pistola quando a apanhei. Quando há de pistola, para não pegar nada, não é? Claro. Quanto logo. Está um na base, eu meti também. Está lá à direita. Aonde? Não vê, meu, à direita. Agora se tivesse AW, matavam. Ah! Estás-te a mostrar em NN, caralho? Quem é que entrou? O gajo no carro. Entrar? Já, já. Cuidado. Pois, dá para ir ver. Nada aqui, né? Outro. Outro. Dá para ir cruzar da bomba. Posso deixar fora? Estás-te. Bem. Oh, tá... Top mesmo, top meio à direita. Top meio à direita. E o Açor? Top meio, escadas. Top meio à direita, pô. Está a ter de escadas. Tá, foi. Tá, tá, short. Short de escadas. Por fazer a ganha. Já ganhaste. Ai, filho da puta, olha. Filho da puta! Tinha... Demorou na mão que ele estava! Desmoke, já.
Ah, a de isto é a jogada tipo Bruno, é o que é logo. Next level, shit mesmo. Vou comprar scout. Dá para ver com o melhor scout português. Go, go, go. Oh, o Fox até joga bem. Nada. Ninguém saltou? Não. Outro não, baixo de scout. É outro nível também. Vou avançar em mim, mano. Que é que estava... Oh, eles são dois parados. Queres flash? Que é que... Nada. Ele tem um long guerrinho. Está aqui um outro. Está a mandar-me. Vou flashar a meio, muito daqui. Está, mas não. Ok, desculpa. Com long. Okay. E flashar só a mim. Está na base. Opa. Está à direita. Flashas. Aí, ó. Foda-se. Está na base. Está um close na base. Tá, close. Tava uma das escadas. Oh! Escadas! Quecas! Está aí na smoke fox. Vai, vou dar long ao B agora. Foi! Long! Pois é, long. Ah. Opa, sim. Mal me disseste V, entrei em pânico logo. Eita! Eita! Essa arma! Oh, e aqui o pintor desceu! Tudo não? A Krieg! Nove! Queres rushar mesmo? E vale a pena rushar, que eles são sempre parados, caralho! Uma granada! Pá, eu posso! Estou de baixo também! Grana! Oh, tá aqui outro. Esse gajo está. Cada. Long, não morras, guerra! Não morras. Meio grito verde. Estão todos parados fora do. Os snakes estão logo. Oh, já está no best, vá. Roda-se. Oh, o que é que roda logo, caralho. As escadas. Ele disse top mid, velho. Dava um no meio, pá. Bruno, corre! Não vai perder! Oh, de verdade! Siga a cabra! Dá-me a dele, guerrinho! É isto! Nice! Posso tirar nesta? Caga no long, oh, guerrinho! Isso daí de escadas! Caga no long, que eu sou sempre parado! Pronto, vai estar já! Flash long? Flash long! Boa! Tão baixo! Oh, passa! Só tudo! Não se é! Boa flash! Tá long! Long close! Long close! Abandonam-me completamente! Foda-se, opa! Eu dou já com esta merda! Eu fiquei fodido duro! Não sabia se vinha escadas ao long! Não, as escadas eram. Estava. Pá, o do túnel baixo estava amarado. Quanto mais rápido o povo quer, não? Ei, 15 aqui. Eu tenho tempo. Está bem. Eu não tenho tempo. Okay, ok, ele troca comigo, se achas que eu estou. Já não suporto chegar a ver. Por favor. Está a começar a irritar. Olha, vais para lá dentro do... Olá, lá frente, depois. Ah, ok. Vou flashar quando tu molas. Smoke out. Yeah, força. Okay. Direita. Está lá. Vou dar outra vez a passar. Tunnel mais. Escada, estou morto. Não? Não. Porra. Vou smokear. Vou deixar a logo. E assim já tudo. Eu tenho. Oi. Duas blinds. Um caiu meio. Uma com meio B. Tenho meio. Caiu meio. Um entrou meio. Estou a ver. Outro meio B. Entrou meio B. Aqui. É o entrou, entrou! Posso flashar a queca, espera, espera! Flasha! Flasha aí! Estás a falar tudo, puto! Tava! Ele é bom! 90! 40!
puta, era o bêbado. Faltou. Passar já uma, Bruno. Passei. Ai, meu. Boas. Ai, passa lá, não estou a ver. Está no meio um. Vai, tunel, tunel, Fox. Está no meio já. Matei meio. Tens a bomba ou eles têm? Não, é só eles. Tenho flash ainda. Cuidado aí. No meio. Está o gajo, já leve. Está à direita, está à direita. Vai, é o do BF, foi BF. Nada, filha da puta. White guy. Malandro. Se consegues dar, abaixa um bloco. Abaixa um bloco. Tem isso. Onde está? Já tem, já tem. Tem um spot. Ah, tem, já tem. Ah, se podes, se forem ficar mortos, caralho. Está a apontar, está a apontar. Que pô. Queres que flash para ti, putz? Não. Tem o pá direito. Ele tira e ele também me deu. Foda-se lá para a puta que pariu. Outro long. Foda-se a sério. A Roshanin? Pode estar agora, mas não sei. Tem leg shot. Foda-se. Estou para a frente. Dá-me boa liga, me dê boost aqui rápido. Anda, gué. Anda. Vou flashar aí, vou flashar aí para avançar. Espera. Baixa, faz. Rápido. Cuidado deles avançar. A bazar. A bomba aí, volta. Vai ver, vai ver, cara. Mitra-te no carro, alguém ali. Vai, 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 Nino. Corre, aproveita. É Nino agora, já. Box está às escadas. Tá, tranquilo, eu acho que és do meu meio. É longo ou via? Eu acho que vai ser BNN. Aparece? Não, não, estás bem no carro. Embutido, Gelo. Embutido? Chiu. Logo. Oh, oh. Boas! Oh. O segundo mete a smoke para dar... Tiveram respeito a bola aqui, é? Ah, mesmo. Ai, que compressão o Fox, há de lutear, siga. Vai. Quer ganhar long, quer ficar? Não, Bruno. Diga, Bruneiros, ó filho da puta. Tá triste, pá. Sem pontos vai ficar. Que? Acho que lhe dei já. Fogaram ao meio já. Sempre estou a perceber a cena deste gajo. Lá estão atrás. Estou branco. Estou branco. Nada. Vou pular o BS. Oh, oh, show. Olha, eu faço você aí. Vem, vem, vem. Estão coxas. Ei, estão. Escadas, mute agora, escadas. Vai abrir. Agora só. Passou. Bem. Acho que estava às escadas. Estás a sua. Está logo. Está às escadas, anda comigo. Eu acho que o gajo está para. Estás a dub? Não, pode ser, pode ser, pode ser. Pode ser, pode ser. Oh, o gajo rushou costas. Passem aí. Flash para ti, não vais a ver. Oh, vou saltar, vou saltar. Está lá a picar, olha. Ih, matou-te, pá. Bem, onde é que estás? À esquerda, bem, Nino. Já se smocaram um long, pá. Ah, fosse um ainda, fosse um, vai ver, vai ver. Entra para enranches, Bruno. Volta dentro do B, podes ir, arma na mão, Bruno. Vai, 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 acho que vai estar clear. Joguem seguros, povo. Guerra, vai para o B, guerra. Deixa.
Eu estou fora. A porta foi feita, mas eu não sei. Aguenta um bocado, agora. Ok. Okay. Vê o túnel, viu? Os dois fora. Estão fora. Está a ir. Ele está à vossa espera. Vai sair pela smoke da porta. Eu vejo o fosso em cima. E ele vê a janela, o guerrinha. Janela. Ai, a puta da arma! Esquece isto! É para deixar um gajo de dano. Olha, eu não saltava que eles vão se puxar todos a pingar. Queres a dama? É da Bruno? Queres, cadu? Não, não, caguei, caguei, caguei. Ok, agora queimou, peraí. Assumo tu. Dá para furar. Ih, falei a falar nessa porra. Caga, guerra, caga, caga, caga. Molaram um longo, pô. Se montar meio BA. Eu ia BA, deixa-me trabalhar as escadas. Pera, já saltou. Porra. Vamos gastar duas escadas, pô. Só passa a suor. Bom dia, povo. Eu estou no turno, mas tem aqui uma smoke, tem calma, Nino. Calma. Então, vou passar à esquerda, passa à esquerda. Não ninguém no a porta. Um está a suor na base ainda. Está a suor, está a suor. Queimou-se. Estou no... estou fora. Está à esquerda, está. Bem. Engraçados estes pontos, foda-se. Até mais. Tchau. Tchau.